Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Dias atrás, eu mostrei aqui para vocês um voo que eu fiz com o DJI Avata lá na Praça da Comunidade, no bairro Córrego Grande. Um voo muito bacana, pela praça, pelos lugares ali. E naquela ocasião, era o dia do lançamento do Avata 2, do novo drone FPV da DJI. E naquela ocasião eu falei que, eu vou esperar isso aí, meu Avata aqui tá bom, vamos esperar ver o que acontece, vamos esperar baixar o preço. Pois é, duas semanas depois, cá estou eu aqui hoje, em outra praça, na praça Breno Pinheiro Valadares, aqui no Santa Mônica, também em Florianópolis. E o que que eu tenho na mão? Pois é, o drone DJI Avata 2. Meus amigos, eu confesso que sucumbi aos apelos comerciais da marca, sucumbi à tentação, botei o Avata 1 à venda e cá estou com este novo drone que eu tenho orgulhosamente o prazer de apresentar para vocês hoje. Aqui está o novo DJI Goggles 3, anteninhas acopladas, bateria atrás, bem diferente do Goggles V2 que eu tinha. O novo Motion Controller, olha só que tetelzinho, né? Que coisa linda, pequenininho, bonitinho. Um Motion Controller bem menor que o anterior, muito bacana. E o que acontece? Recebi esse drone faz alguns dias e não voei ainda. Fiz a ativação, fiz os procedimentos, liguei os motores dentro de casa, mas ainda não voei com ele. Hoje será o dia do primeiro voo deste carinha. Vamos ver o que acontece. Então, quero, antes de começar a voar, antes de tentar tirá-lo do chão, convidar você, meu amigo, convidar você, minha amiga, a se inscrever aqui no canal JG Voando com Drone, a me ajudar a chegar ao número mágico de 2 mil inscritos ainda neste ano de 2024. Convidá-los também para serem membros do canal e colaborarem com nossos projetos aqui, colaborarem para que o nosso canal continue trazendo vídeos bonitos neste ano que ainda está pela frente. Também convidá-los para me seguirem nas redes sociais. Agora eu criei um Instagram, JG Voando com Drones, está aparecendo aqui. Aos poucos, vou começar a alimentá-lo também, colocar fotos, vídeos, mostrar uns spoilers aqui da produção. E vai ser muito bacana ter cada um de vocês lá. Ainda não tem muita coisa, mas em breve estará recheado de fotografias e de momentos aqui dos nossos voos. E convidá-los também, claro, para conhecerem e se inscreverem no curso de produção e edição de vídeos de drone, que está disponível lá no Hotmart, vou deixar o link aqui embaixo. E, claro, né, para você conhecer os demais vídeos aqui do canal, assistir aos demais vídeos, prestigiar o meu trabalho, deixar um like, um comentário e dizer, enfim, o que você achou, o que você está achando dos meus vídeos e dar sugestões, dicas, críticas, etc. Todos os comentários eu respondo, todos eles são muitíssimo bem-vindos. Pois é, Avata 2, então, meus amigos, novo drone do canal, o DJI Avata que eu já tenho está à venda, quem quiser comprar está à disposição, um drone perfeito com duas baterias, Motion Controller, DJI Goggles V2, em ótimo estado, nunca bateu, nunca caiu, é só falar comigo. Vamos voar então com esse carinha aqui, Avata 2, e vamos ver o que acontece. Vem comigo! Tudo pronto então? Já coloquei ali para gravar. Este óculos aqui, ele grava inclusive a telemetria. Então eu espero que esteja gravando. Vou me posicionar aqui para olhar a decolagem. Vamos lá. Dois toques para iniciar os motores. Um toque segura para decolar. Aham! Muito bem, meus amigos. Decolou! Muito bem. Vamos pegar a outra câmera aqui, ó. Vou pegar a outra câmera para mostrar para vocês esse droninho. E a primeira constatação que eu faço, que é unânime entre o pessoal que já testou o drone, é que ele é silencioso. Lógico, ele não faz zero barulho, obviamente. Mas ele é mais silencioso do que o drone anterior, do que o Avata anterior. Muito bacana, agora tem os controles diferentes aqui no joystick, aqui no Motion Controller. Aqui tem esse botão aqui em cima, que serve para fazer o drone para a direita, para a esquerda, ó, para a direita, para a esquerda, descer, subir, aí para ir para frente a gente tem que apertar um pouquinho, muito legal, ali está ele, ó, vejam que o barulho é realmente muito menor
Agora eu vou apoiar essa câmera aqui. Vou posicionar aqui o óculos. E vamos enfim fazer um voo, meus amigos. Muito legal. É a Vata 2, meus amigos, aqui no canal. Por que que ele não está virando? Ah, tá. Entendi. Agora, querem ver aqui, ó. Aqui estou eu, olha só. Toda a parafernália que eu trouxe hoje. Deixa eu só afastar aqui. Desligar essa câmera. Agora, meus amigos, tem o controle aqui, o motion controller, tem dois estágios. Se a gente simplesmente mexe para lá e para cá, ele não acontece nada. Tem que apertar um tequinho aqui para ele fazer o movimento. Se não apertar um tequinho, ele não faz. Tem uma pequena travinha aqui no controle, no acelerador, que para o drone se movimentar, tem que apertar essa travinha. Meus amigos, as imagens que vocês verão neste vídeo são aquelas gravadas no cartão de memória do óculos, do Goggles 3. Aconteceu que lá na hora, na emoção de estrear um novo drone, no afã de fazer o voo, eu acabei não configurando adequadamente a gravação. Acabou gravando apenas no cartão de memória do óculos e não gravou no cartão de memória do drone. A gravação do drone sempre é melhor, que ela é uma imagem limpa, estabilizada. E aqui vocês verão a imagem, a própria imagem que eu visualizo ali no óculos durante o voo, que é uma imagem que não tem estabilização, mas que tem excelente qualidade e que vai servir também para a gente estrear esse drone no canal e para vocês sentirem um pouco da emoção de voar o Avata 2. No próximo vídeo prometo que esse problema será resolvido, eu até já arrumei a configuração, no próximo vídeo vocês verão as imagens do drone. Vamos lá, segue aí! E hoje, meus amigos, como vocês veem aí pelas árvores, está um dia de bastante vento. Florianópolis poderia ser muito bem denominada Ventanópolis, né? Porque realmente aqui venta pra caramba. Vamos primeiro fazer umas evoluções aqui, ó. Sombra do drone ali. Eu não vou testar todos os modos de voo, todos os giros, não sei o quê, porque hoje é o primeiro voo ainda, voo de testes. Eu, por enquanto, tenho apenas uma bateria, então vou fazer um voo aqui apenas. Eu vou encomendar uma segunda bateria, mas ela ainda vai chegar em breve. E o Avata 2 está voando, está tudo certo. Uou, passou pertinho ali. Aqui, muito legal. Deixa eu só conferir uma coisa aqui. Vou parar o voo. Só preciso conferir algo aqui, se está tudo gravando, se está tudo certo. Alô, ok, tudo certinho. Muito legal. Muito legal, vamos lá. Vamos voar. Uma coisa interessante desse drone, meus amigos, é que o drone ele é muito mais silencioso, muito mais. Eu diria assim, 50% mais silencioso, pelo menos. Ele faz um barulho menos estridente do que o Avata anterior. Porque o Avata anterior, quando a gente ligava, sai de baixo, né? Era muito barulhento. Ele tinha hélices de 5 pás, e isso com certeza era uma das explicações para o excesso de barulho. Esse aqui tem hélices com 3 pás apenas. E isso aí atenua o ruído, porque tem menos atrito com ar, etc. Deve ter uma explicação física, né? Eu não sou muito letrado nisso, mas imagino que essa seja uma explicação bem razoável. O movimento é muito suave, motion controller aqui muito bom de segurar. O outro era bom também, mas esse aqui não fica atrás, pelo contrário, é muito intuitivo aqui o comando. Eu, como falei para vocês já em outras ocasiões, não tenho o controle tradicional, aquele controle RC de sticks, porque eu gostei mais de voar com motion controller e vendi o meu controle junto com o DJI FPV e desde então eu voo apenas usando motion controller e para mim é suficiente, é o tipo de voo que eu gosto de fazer com a Avata, que dá para fazer esses movimentos aqui muito fluidos. Como eu não tenho intenção de fazer voos no modo acro, no modo manual, para mim tá bom assim. Vamos ver aqui o parquinho, parece que hoje não tem ninguém. Olha, que milagre, hein? Que milagre, não tem ninguém aqui no parquinho. São 9h20 mais ou menos, numa manhã de sábado aqui em Florianópolis. Tá tudo tranquilo, tem muito vento, então talvez as pessoas não tenham vindo ainda por causa disso. Ou é muito cedo, as crianças não acordaram. E meus amigos, que voo gostoso, hein? Que voo fluido, que voo confortável, silencioso. Que voo muito bacana, estou voando há 4 minutos só, mas já estou favoravelmente impressionado aqui com o DJI Avata 2.
a melhora é muito grande em relação ao primeiro Avata. O primeiro Avata vai morar sempre no meu coração, meus amigos, porque é um drone que, olha, que eu gosto de voar. Mas esse aqui, hein, olha, veio substituir e está substituindo com muito garbo e elegância. Opa, ali está muito estranho. O Avata 1, realmente, muito bom, muito bacana. E sobretudo pelo silêncio, porque a gente consegue voar de forma mais discreta, de forma mais tranquila, em ambientes onde há pessoas. Eu procuro sempre evitar as pessoas, né? Ó, ali tem gente, então a gente vai desviar. Procuro sempre evitar as pessoas para não atrapalhar ninguém, para não incomodar. Vamos passar aqui em cima. Uou! Para não incomodar, para não perturbar ninguém, mas com esse drone aqui, Avata 2, isso ficou mais fácil. Está mais fácil de evitar as pessoas. Evitar as pessoas não, está mais fácil de não incomodar as pessoas. Ah, aquela academia, eu já passei aqui com outro Avata, né? Vamos ver se esse aqui passa também. Esse aqui é um pouquinho maior, hein, meus amigos? Não se enganem, hein? Esse avatinho aqui, ele é um pouquinho maior do que o outro, em termos de largura, né? Ele é mais largo que o outro. O outro era quadradinho, esse aqui ele tem um formato retangular. Mas isso não impede de passar nos lugares, né? Pelo contrário, tá de boa aqui, tá tranquilo, tá favorável, mas a gente tem que se reacostumar para que não bata, que não tenha problemas ali. Agora vamos sair por aqui, vamos aqui pela pista de caminhada. Opa, pessoas, a gente se afasta. Vamos voltar aqui. Essa praça Breno Pinheiro Valadares, meus amigos, fica aqui no bairro Santa Mônica. Ela é excelente para fazer voos de drone. Mais gente ali, porque ela tem espaços abertos, como esse aqui, ó. E ela tem também espaços fechados, com árvores, com obstáculos, com galinhos. Muito bacana. Muito bacana para voar. Vamos fazer uma volta aqui, ó. 25, 26 km por hora. Eu percebo também que esse drone é mais rápido que o outro Avata, que o primeiro Avata. Estamos voando aqui muito baixinho, muito rápido, a 25 km por hora. Opa, pessoas ali. A sensação de velocidade é muito boa, vamos sair por aqui. E dizem que ele voa mais rápido, né? Os motores acho que são mais potentes. E isso, pelo jeito, é verdade. 62% a bateria. A bateria também mudou. E por incrível que pareça, ela tem uma capacidade de miliamperes menor que a bateria do Avata 1, porém voa mais tempo, porque o drone tem melhorias nos motores, no consumo de energia, ele tem melhorias que fazem com que a bateria dure mais, embora tenha uma capacidade menor. Muito legal, hein? Muito legal. Já estou com muita pena que eu comprei o combo simples com apenas uma bateria, porque se tivesse mais duas baterias aqui, eu certamente passaria uma boa parte da minha manhã voando. Muito legal, muito massa. Só tenho a dizer que, meus amigos, se você, vou dar um conselho, se você já tem o Avata 1, uou! Se você já tem o Avata 1, você pode esperar para comprar o Avata 2, porque ele, com certeza, no lançamento o preço é um pouquinho maior, com certeza depois vai haver drones, mais drones no mercado, talvez alguns usados. Você, tudo que você faz com o Avata 1, com o Avata 2, você consegue fazer com o Avata 1. Porém, se você não tem nenhum ainda, sugiro que você compre o 2, porque o 2 tem grandes melhorias. O voo está mais bacana, está mais fluido, mais responsivo. Ele não sai tanto de traseira como o Avata 1 saía. Os controles estão mais precisos. Esse Motion Controller, ele tem uma controlabilidade muito boa, agora senti aqui, controlabilidade muito boa, manobrabilidade muito boa. Enfim, só tenho elogios até agora em relação a esse drone aqui. Tem gente que sempre acha defeito, né? Mas eu sou um usuário assim, menos técnico, assim, menos exigente do ponto de vista das coisas técnicas. Então, para mim, olha, só estou vendo vantagens, só estou vendo coisas boas. Outra coisa interessante que esse drone tem é que o Motion Controller 3, que eu estou usando aqui agora, uou, ele permite, ele tem um joystick que permite que você faça movimentos, opa, movimentos verticais e laterais, coisa que o primeiro Motion Controller não tinha, né? O meu Motion Controller não tinha isso aqui. Então, para mim também é um ganho nesse ponto aí. Quer ver? Querem ver? Ó. Vamos fazer um voo aqui. Ó. Vamos supor que eu queira
que eu queira ir para cima. Ó, eu subo verticalmente ou desço verticalmente, ou então eu posso fazer movimentos laterais, simplesmente laterais. Com outro motion controller de primeira geração, não era possível fazer isso. Outra coisa muito bacana é que esse goggles aqui, o Goggles 3, ele grava a telemetria, né? O meu anterior também não gravava. O Goggles 2 e o Goggles 2 e o Goggles Integra já gravavam. Mas esse aqui não gravava. O meu anterior não gravava. Outra coisa que mudou. O motion controller agora tem mais funções. A gente consegue controlar aqui o goggles através do motion controller, usando aqui uma função direcional. Eu ainda não sei direito como é que funciona. Em casa eu soube usar, mas agora aqui não sei como fazer. Mas deixa eu fazer um teste aqui. Eu acho que tem que apertar... Deixa eu só sair aqui para o campo aberto. Fazer um teste. Opa! Lembrando que eu não havia decolado esse drone ainda, tá? Primeira vez mesmo. Esse é o primeiríssimo voo dele. Deixa eu só olhar aqui o controle. Eu acho que tem que apertar onde? Aqui, será? Não, aqui muda para o modo esporte. Ah, modo esporte, que legal. Vocês sabem que eu nunca voei no modo esporte com o meu outro avatar? Por incrível que pareça. Uou, ele vai rápido, hein? Pela... Opa, opa. Muito rápido. Ah, fica arisco pra caramba, ó. Fazer um voozinho aqui, ó. Opa, pessoal, olha. Ele fica super arisco. Porra, poxa. Ó, tem que até cuidar pra... Oh, muito legal, muito legal. Opa, vamos tirar disso aqui. Tirar desse modo esporte. Agora, o que tem que fazer? Deixa eu apertar aqui do lado, apertar aqui nessa bolinha. Não, tem uma rodinha aqui do lado, mas eu não sei. Eu vou ter que dar uma estudada, meus amigos, sobre o que que faz esses outros, o que que fazem esses outros botões aqui, para depois, na próxima, no próximo voo, que eu espero que seja logo, já fazer mais uns testes. Eu sei que ele tem um modo chamado Easy Acro, que ele faz algumas manobras, umas piroletas, piroleta de cabeça para baixo, piroleta de cabeça para cima. É muito bacana e quero usar numa próxima ocasião. Então é isso, meus amigos. 37% de bateria, já voamos 14 minutos. Com outra vata ele já teria pousado há muito tempo. Então significa que a bateria realmente dura mais. E isso vai proporcionar, meus amigos, voos muito bacanas aqui no canal JG Voando com Drone. Eu preciso me acostumar ainda com o tamanho, com a velocidade, né, que é igual quando um piloto de avião muda de avião, né? Ele sabe pilotar, só que se ele faz se ele começa a pilotar um avião novo, ele precisa fazer um curso, precisa se acostumar com os comandos, com as velocidades, com o manejo dos comandos, né? E isso a mesma coisa que com a Vata. É um drone muito semelhante, os comandos são semelhantes, porém, a gente tem que se reacostumar com vários parâmetros para não fazer bobeira, para não correr o risco de quebrar, de batê-lo em algum lugar. De novo por aqui, para abusar da sorte. Ah, muito bem. Muito legal, meus amigos. 32% eu vou trazê-lo de volta, porque eu não sei com quantos por cento que ele vai acionar o RTH. Estou aqui no meio das árvores, não quero que ele suba e bata, então vamos encerrar por aqui. Foi um prazer, meus amigos, apresentar aqui para vocês em primeira mão o DJI Avata 2, um drone que chegou para mim esta semana. Comprei no AliExpress, veio lá da China muito rapidamente. Comprei na loja Ali Drones Store, se não me engano. Se não for esse o nome, eu vou deixar aqui embaixo. Veio muito rápido, em uma semana ele chegou aqui. Então recomendo essa loja, não ganho nada, mas já recomendo. E outra coisa, ele foi taxado. Chegando aqui, paguei uma taxa e para liberá-lo lá na Receita. Ok, tudo bem, impostos, né? A gente é obrigado a pagar. Mas ele já está aqui nas minhas mãos, está tudo tranquilo e o voo foi muito legal. E esse voo legal é um prenúncio de que muitos voos sensacionais aparecerão aqui no canal em breve com este droninho aqui, o Avata 2. Deixa eu me posicionar melhor aqui, não contra o sol. E é isso aí. Quero agradecer, meus amigos, a cada um de vocês que assistiu esse vídeo até aqui. Vou tirar o óculos. Quero reiterar o convite para que você se inscreva aqui no canal. Deixa eu só olhar uma coisa aqui. Reiterar o convite para que você se inscreva aqui no canal, para que você se torne membro do canal JG Voando com Drone, para que você me siga nas redes sociais e que para você, enfim, prestigie o meu trabalho aqui no canal JG Voando com Drone. Vou filmar aqui, vou ligar aqui, vamos ver.
REC, vou lá na outra câmera. Aqui está o droninho, vamos pousá-lo. Eu acho que pouso aqui com esse joystick. Vamos ver se é isso. Leva ele para lá. Isso aí. Pousou, ali está, meus amigos, o DJI Avata 2. Aqui nas minhas mãos está o Motion Controller. Aqui, vou me mostrar aqui, ó. Aqui está o Goggles 3. Aqui na minha cabeça. Ele é um goggles muito bom, ele é confortável. Eu não consigo usar o óculos, eu tenho que tirar o óculos para usá-lo. Mas ele tem ajustes ali de miopia, então eu consigo enxergar bem. E enfim, vamos pegar aqui o droninho para encerrar o voo. Foi um grande prazer mostrar para vocês esse carinha aqui, que vai nos trazer muitas alegrias aqui no canal JG Voando com Drone. Motion Controller, Avata 2, Goggles 3. Essa é a combinação que vai nos fazer feliz nos próximos anos, nos próximos meses e anos, aqui no canal JG Voando com Drone. Valeu, meus amigos? Muitas emoções virão ainda com esse droninho aqui. Muito obrigado a todos, um grande abraço e até mais. Tchau, tchau.